Vamos ver o que que Giovana está aprontando na cozinha. Ó, oh, macarrone. O almoço de hoje vai ser macarrone. Vai ser por sua conta o almoço hoje? É, vai. Olha. Mostrando minha habilidade. Macarrão, né? Com o quê? Ao alho e óleo. Alho e óleo. Tá difícil aí de mexer? É, tá meio difícil, mas tá bom, né? Tô conseguindo. Pegando a prática. Vai mexer bem de cima para baixo. De baixo para cima, aliás. De baixo para cima. Ai. Falta de habilidade. É. Tem que pegar muita habilidade ainda, minha filha. Uhum. E agora, Gê? Agora eu tô cortando a... salada de beterraba. Mas você não tá fazendo como eu ensinei. Essa bagunça aí? Nossa, meu. Será que eu como essa salada, gente? Sim, não, viu? Cortar um pedaço grande. Nossa. Cortando salada eu te ensinei assim? Não. Então por que você tá fazendo assim? Porque tem pedaço grande. Tá gostoso o macarrão da Gê? Cara da delícia. Tá? Tá gostando? A bala de missa. É uma delícia? Meu pererê. E você, papai, tá gostando do macarrão da Gê? É só o macarrão, né? Ah, e a salada também. Feijão. Beterraba. Olha o meu pratinho. Olha o meu prato. Olha o meu. O pratinho da Gê. Olha o meu prato. Olha o pratinho do Davi também. Eita, olha que carne quente. Eita. Um gostoso, vai. Não. Que delícia. Esqueci de uma coisa. Aqui a gente gosta de comer banana com comida. Gosta de comer banana com comida? Eu? Esse aqui é... adoro. Aquele ali também. A banana lá do lado. E aquele lá, ó. Aquele lá, ó. Olha lá. Você gosta não, Japão? Não. Banana faz bem na comida. Não gosto não. E vocês, pessoal? Vocês gostam de banana com comida? Comente aí nos comentários.
suco de abacaxi doce. Gosto. Ah, galera. Tô fazendo. Ó, experimenta aí, galera. Gostoso pra caramba. Gente, olha que coisa mais estranha. Esse tempo. Dizem que esse, como é esse tempo, tá? O sol, assim, amarelo, é por causa das queimadas da Amazônia, do Mato Grosso, que tá tênues, tá queimando as plantas, né? Ali o focô, cozinha. Eu tirei dentro da piscina. Você tirou dentro da piscina, Davi? Uhum. Aí, ó. O que você tá fazendo aí? Tô bonita pra aparecer aí. O que você tá fazendo aí? Tô cortando morango. Olha os morangos. Comprei esses morangos e eu não quero perder. Fazer uma caldinha pra guardar na geladeira. Então, pra não perder o tempo, eu tenho que fazer isso. E você, Davi? Prefiro nada, porque eu prefiro eu brincar com o Miguel e com o meu pai. Como eu tava falando dos morangos? Pra comer, não tá nada bom. Tá horrível, azedo demais. Então, pra não perder, eu vou fazer essa caldinha. E colocar pra ferver. Vai virar uma caldinha, ó. Tira o gosto até do azedo, né? Olha onde eu já tô, pessoal. Eu tava na cozinha. Agora já tô cuidando de roupa. É a sina de dona de casa. Quem não trabalha fora, trabalha em casa, velho. Né? Então você devia trabalhar em casa. Eu estudo. O Davi ali mexendo na piscina. Olha, gente, a orquídea da minha mãe. Bonito, né? Tá abrindo mais uma aqui, ó. Essa é a terceira vez que ela dá flor. Nossa. Terceira vez. E essa aqui, ó, tá feinha assim, mas ela tá voltando a vida, ó. Vida ó o brotinho aqui saindo aqui de novo, ó. Olha. É com cuidado, carinho que elas voltam a florir. Vamos ver desse lado. Ali, ó. Tem uma ali atrás, ó. Essa daqui, ó. Não é orquídea. Um florzinho, umas florzinhas. Né? Nunca mais apareceu um girassol, né, mãe? O que você tá fazendo? Credo, tô se banhando com água suja. Não pode nadar, não tem sol. Olha o estado dessa piscina. Pena que não dá pra brincar. Não tá muito calor. Temos que trocar. Uhum. E aí, pai? Tá plantando o que aí? Hã? Vou dar a correia dentada.
Mexendo com o carro aqui, ó. Arrumando. O negócio deu problema. Deixa o trator, gente. Olha o trator. Ó, gente. Olha o que, que eles estão fazendo ali, ó. Ver se eu consigo abrir o portão aqui. Pra ver. Ah, não, tô fechado. Ah, estão arrumando o esgoto ali.